Fala galera, tudo beleza? Bom, no vídeo hoje eu vou gravar um vídeo muito legal pra vocês, que é eu vou trolando a pessoa, eu vou chegar e falar: nossa, eu sou muito fã, te sigo. Eu vou falar que ó, já tem muita pessoa, eu já conheci, eu falei que essa menina aqui, nossa, eu sou muito sua fã. Eu falar, ela, minha fã, e eu falar: sim, te sigo. Falar no Insta. Falar assim, te sigo no Insta. Vai, véi, vamos lá, né? Já vamos começar aqui a trollagem. Como que eu chamo no Insta? Ai, gente, apelou, viu? Falar, não consigo lembrar. Isso, lembrar. Não consigo lembrar. Gente, aqui parece que alguém me mandou convite de amizade. Matheus TBT. Quem é esse? Gente, Matheus TBT. Vamos aceitar? Né, mas parece... Nossa, você não me segue, tá mentindo. Não sigo nenhuma Pietra. Mas eu te sigo. Gente do céu. Tá polêmico, eu vou falar que esse cara aqui também. Oi, sou sua fã. Qual é o conteúdo do meu Insta? Eu vou falar assim: por que você tá me fazendo essas... Ai, gente, saiu errado. Essas perguntas. Como assim? Gente, esse povo não tá entendendo nada. Eu te sigo. Gente, por que você não me segue? Sigo, sim. Eu te adoro. Gente, essa menina tá ficando estressada porque ela não aceita ter um fã. Não, gente, com quem que eu vou falar com esse cara? Ah, já sei. No Insta. Vamos falar no Insta, todo mundo no Insta. Gente, desculpa aí, mensagem do meu pai. Tirar aí da tela. Aqui, ó, o cara respondeu. Cara, então fala aí o conteúdo do meu Insta. Eu vou falar, você posta foto, você posta foto sua. Gente, aí você falar, mentira, eu posto foto da vaquinha. Eu falo, então, foto sua do vaquinho. Gente, eu não tenho Insta do que você tá falando. Gente do céu, kkkk. Gente, que esse cara não dá. Fazendo o quê? Falar tudo. Gente, eu tô com medo. Gente, aí posta foto dela, não posta foto da vaquinha. Eu vou falar linda, né? A gente tem umas... Eu vou falar assim, vamos ver o que me respondeu. Você tá trolando, né? Ai, gente, esse cara já percebeu. Eliminamos ele. Vamos falar com essa menina aqui, ó. Oi, sou sua fã.
Vou falar com todo mundo. Cor do cabelo. Gente, olha aqui. Eu acabei de falar com essa menina. Tava com um casal lindo aqui. Aí já tá tentando com o cabelo. Lindo. O seu cabelo é longo. Gente, se ela falar não, eu vou falar sim, pra mim é longo, porque o meu cabelo é curtinho. Eu vou falar assim, o meu cabelo não é curto, gente. De que cor? Ai, gente, que cor que é o cabelo dessa Andréia? Vou falar loiro. Liro que eu escrevi. Loiro. Ai, velho, não é loiro, eu tenho certeza, tô sentindo. Calma. Errei. Calma. Errei. Quer dizer, acertei. Quer dizer, não errei. Quer dizer, não errei. Cor do olho, não lembro. Ai, gente, o que eu cliquei? O que é isso aqui? Vou falar cor do olho. Ai, véi! Cor do olho dessa menina. Gente, tem um monte de gente ficando online só porque eu tô gravando. Não reparo. Falar, não reparo. Véi, olha isso daqui, mano. Essa menina tava sacanando quando agora. Sou de onde? País. Ô, país Brasil. Gente. Você mas você mora no Brasil. Tipo assim, né? Gente, eu tô com medo, velho. Não. Sim, ela mora no Brasil, gente. Se ela não mora no Brasil... Gente, se ela não mora no Brasil, ela não podia falar português, não. Ela tá falando português. Gente, essa menina... Gente, eu tô acertando. Deixa eu pensar aqui. Eu não sei. Gente, eu sou sua fã, não sou uma stalker. Eu não fico 24 horas stalkeando, não, menina, porque eu nem te conheço. Vamos revelar, vamos falar com essa tal de Letícia. Gente, eu tô com medo de ser pessoa que eu já conheço. Deixa eu ver se essa Letícia é minha amiga. Letícia é minha amiga, gente. Deixa eu ver aqui o perfil dela. Vamos ver o que ela vai falar. Gente, olha que bug. Gente, bugou aqui. Calma aí que eu vou entrar e sair, gente. Gente do céu. Gente, bugou e eu tive que sair. Só que eu falei pra menina que era trollagem. Ela falou, nossa, sabia, tal. Porque, tipo, tinha bugado. E aí, eu tive que entrar e sair do jogo aqui, ó. Gente, eu vou continuar a trollagem com ela.
Gente, eu vou falar a verdade. Meu celular bugou e eu saí do jogo, só que aí eu não tinha conversado com ela. Eu vou falar que é trollagem, gente. É Gente, escrevi tudo errado. Mas tá bom. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixe seu like, se inscreva no canal. E ativa os sininhos das notificações para não perder nenhum vídeo. Esse vídeo deu errado, né? Que meu celular saiu do jogo, mas eu espero que vocês gostem. Deixe seu like que, né, se tiver muito like, eu volto pra vocês. Aqui, ó, ela tá digitando, gente. Tchau, gente.